Nenhum conhecimento surge do nada, tudo é experimentado e criado através de hipóteses, que são testadas e são comprovadas. Nesse vídeo veremos um pouco da história da mecânica quântica, um pouco de seus fundadores e como ela mudou totalmente o cenário da física do século XX. E aí, cosmólogos, tudo certo? Aqui fala vindo no canal Singularidade. E esse daqui é o segundo vídeo da nossa série sobre mecânica quântica. Hoje nós veremos a história dela, que começa com uma catástrofe, a catástrofe ultravioleta. No final do século XIX, a física clássica tinha um sério problema, especificamente o eletromagnetismo. Na física experimental existe um gráfico chamado de espectro de corpo negro, que consegue prever a temperatura relacionando a frequência de um corpo que aquece. Bem, até aí tudo certo, porém a física teórica previu algo bizarro sobre esse tipo de emissão. A emissão de energia deveria tender ao infinito. A partir do ultravioleta, você conseguiria destruir o universo inteiro somente com um estalar de dedos. Isso aconteceria porque uma quantidade infinita de energia seria emitida por um corpo que aquece. Porém, nós sabemos que isso não é verdade. Também isso viola leis de conservação de energia e de todas as leis que nós conhecemos da física. Realmente foi uma catástrofe entre a teoria e a realidade. Para consertar isso, nós temos o famoso Max Planck, considerado o pai da física quântica. Em 1884, Max Planck voltou sua atenção para esse tipo de problema. Ele havia sido contratado de empresas elétricas para criar lâmpadas cada vez mais eficientes. No começo do século XX, ele resolveu a questão com a sua famosa teoria da quantização de energia. Ele tinha postulado quanta, daí que vem o nome mecânica quântica. Quanta, que foi um aspecto denominado da mecânica quântica, que também significa pacote em português, é uma unidade básica de energia, a unidade mais básica de energia que existe. Assim como um fóton, por exemplo, que só pode ter o seu correspondente em um quanta. Os quantas, eles não podem ser divididos em um quanta e meio. Os quantas sempre só se dividem em números inteiros. Isso consecutivamente resolveria o problema da catástrofe ultravioleta. Isso limitaria as frequências de energias possíveis em apenas números inteiros. Essa teoria se comprovava com os dados experimentais da época, tanto experimentos feitos em eletromagnetismo quanto feitos em óptica. Esse conceito foi utilizado na teoria do modelo atômico de Bohr, que corrigia alguns problemas relacionados à eletricidade do antigo modelo de Rutherford. Aliás, Niels Bohr e Rutherford também trabalharam juntos, como diz o livro Bohr em 90 minutos. Ele utilizou a quantização de energia, que definia que elétrons só poderiam ocupar determinadas posições entre a eletrosfera, ou seja, o exterior do átomo. Isso explicamos muito bem no vídeo de saltos quânticos. Bem, 5 anos depois da teoria da quantização, nada mais nada menos que o próprio Albert Einstein resolveu o problema chamado efeito fotoelétrico com a teoria de Max Planck. O artigo foi publicado em 1905, que foi conhecido como o ano de superprodutividade de Einstein. Ele publicou 4 grandes artigos, um relacionado com a relatividade especial. Einstein resolveu o problema pensando os fótons como partículas que incidiam nos metais e liberavam os elétrons. Só que a luz não era, na verdade, uma onda? A luz é uma onda ou é uma partícula? E aí voltou o grande debate entre Isaac Newton e Huygens, que se questionavam se a luz era uma partícula ou uma onda. E esse debate ficou mais complicado ainda quando os físicos quiseram testar isso experimentalmente. Desde 1801, Thomas Young propôs um experimento muito famoso na mecânica quântica chamado experimento da fenda dupla. Isaac Newton defendia que a luz era corpuscular, ou seja, uma partícula, e Huygens defendia a característica ondulatória da luz. A gente já explicou esse experimento no vídeo de conceitos básicos sobre física quântica. Consiste no seguinte: um canhão de elétrons, um anteparo e no meio, 2 fendas. O que acontece é que nós jogamos elétrons entre essas 2 fendas. Os físicos começaram com somente 1 fenda e o resultado foi previsível. Os elétrons passavam por 1 fenda só. A bizarrice isso ocorreu quando nós colocamos 2 fendas. O que nós esperaríamos seriam 2 caminhos. Por causa que o elétron só teria 2 lugares que ele poderia passar. Mas o que acontece é um padrão de interferência. Ele passa em basicamente todos os lugares do anteparo, inclusive entre as fendas. Isso poderia ter sido explicado porque nós lançamos bilhões de elétrons de uma vez só e eles poderiam interferir entre si. Então os físicos refizeram esse experimento lançando os elétrons 1 por 1. E o que aconteceu foi o mesmo resultado. Os elétrons se interferiam de alguma forma com eles mesmos
e criava um padrão de interferência ondulatório. Nós podemos explicar esse padrão como, por exemplo, ondas d'água, que formariam basicamente a mesma interferência. Então os físicos decidiram colocar detectores e observar o experimento. E o que eles perceberam é que pelos simples atos deles observarem, eles interfeririam no resultado do experimento. Simplesmente, o padrão sumia e voltava para o padrão rotineiro de partículas. Esse foi o experimento que revolucionou a física. Ele mostrou que as partículas podem ser ondas ao mesmo tempo e que o espaço-tempo funciona de maneira que nós não esperamos também. Como propriamente definido pela relação de Louis de Broglie e também os experimentos que envolviam os corpos negros, a luz se comprovou dual, ou seja, ela pode ser partícula ou ondulatória ao mesmo tempo. Isso gerou um grande problema, porque Louis de Broglie definiu que todo corpo tem um comprimento de onda, ou seja, todo corpo é partícula e onda ao mesmo tempo. Eu, você e todo mundo é onda e partícula ao mesmo tempo. Só que por que nós não nos manifestamos como onda nesse espaço? Essa característica dual entre partícula e onda foi expressada na relação de Louis Broglie, não sei se assim se pronuncia, mas tudo bem, que mostrava que quanto menor o sistema que nós estamos lidando, maior o seu comprimento de onda, ou seja, maior as suas características como onda. Ou seja, isso também explicava por que em sistemas grandes como eu não virava simplesmente uma onda. Bem, isso pode ser explicado por um conceito definido no começo do século XX, logo após esses experimentos de corpos negros e também das definições de comprimentos de onda e do próprio experimento da fenda dupla. Bem, o conceito definido por Schrödinger se chama função de onda. Já explicamos aqui nos conceitos básicos de mecânica quântica, mas apenas para dar uma frisada no seu cérebro. Resumidamente, a função de onda define a probabilidade de partículas se encontrarem em determinados espaços. Ele não está lá, mas tem chances de estar. E agora, como explicar a parte do observador interferindo no experimento? Isso foi depois explicado pela função de onda de Schrödinger. E qualquer tipo de vazamento de informação quântica pode quebrar a função de onda. Todas as partículas ficam em uma sobreposição de estados até serem observadas e colapsarem em um único apenas. Existem diversas interpretações para a mecânica quântica. Através desse campo tão misterioso, várias poderiam surgir, assim como de muitos mundos, a interpretação de Copenhague, que é mais aceita atualmente, e todas chegam no mesmo resultado prático. Apenas se diferem na questão de por que a função de onda se colapsa e para onde essa informação vai. Nesse vídeo conceituamos a história da mecânica quântica e como tudo isso interferiu no mundo que conhecemos atualmente. Se Max Planck não tivesse decidido estudar a fundo a mecânica quântica e se tivesse dado atenção ao professor da faculdade que não incentivava ele, talvez não conheceríamos tanto sobre o nosso mundo atualmente. Então é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, comente nos comentários caso tenha alguma dúvida, alguma sugestão. Sigam nossas redes sociais que estão aqui embaixo. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Falou! Não tinha medo do tal pau de Tira que vivia. Quanta é uma palavra que vem do Cronos, do grego. Não. Depois vocês põem nas brincadeirinhas. Filho. É, vou colocar nas brincadeirinhas. Isso já é um esquema, né, cara? Pra você encontrar os memes da singularidade. A gente faz programado, não sai na hora.